Olá, todo mundo! Vamos falar mais um pouquinho de física, né? Mais um vídeo meu aqui que eu tô postando. Dessa vez, para trocar uma ideia hoje, no Dia do Físico. Aproveitando esse início do vídeo, se você gosta do canal iFísica e gostaria de apoiá-lo mais ativamente, certo? Não deixe de fazer parte do clube de membros aqui do canal. Claro, obrigado a todos que fazem parte do clube de membros, porém, né? Um agradecimento aqui especial aos que eu estou colocando aqui o nome na tela. Obrigado pelo apoio de vocês. Caso você não saiba, o dia 19 de maio foi escolhido para ser o Dia do Físico por conta do ano de 1905, que na física é considerado, né, chamado de o ano miraculoso do Einstein, certo? O ano miraculoso da física, porque foi o ano em que o nosso queridíssimo Albert Einstein, né, claro que obviamente você sabe quem é, foi o ano em que ele publicou três artigos, certo? Três resultados extremamente importantes e que impactaram a física de uma forma, né, absurda. Tanto é que o ano 1905 ficou muito marcado, inclusive, né, da origem ali ao 19 de maio para a física, né, e os três artigos, no caso, que o Einstein publicou, que revolucionaram toda a física, foram, né, os relacionados à teoria da relatividade especial, certo? O artigo que o Einstein publicou, né, expôs as suas ideias a respeito da relatividade especial, um outro artigo falando a respeito do efeito fotoelétrico, que inclusive, né, foi o resultado pelo qual o Einstein ganhou o prêmio Nobel, certo? Caso você não saiba, o Einstein não ganhou o prêmio Nobel por conta da relatividade. Muita gente acha que o Nobel do Einstein é pela relatividade, mas não, foi por conta do efeito fotoelétrico. E um terceiro artigo que muita gente acaba esquecendo, né, entre aspas, né, claro, na física ninguém esquece, mas normalmente quando a gente cita o Einstein, normalmente a gente sempre fala da relatividade. Do efeito fotoelétrico, a gente acaba citando também, né, muito ativamente, porque foi um resultado, inclusive, que o Einstein ganhou o Nobel, mas o movimento browniano muitas vezes é esquecido e foi um resultado também importantíssimo, né, fazendo parte aí desses três resultados que o Einstein publicou em 1905. Então, por conta disso, meu objetivo aqui no vídeo é falar um pouco, né, sobre esses três resultados tão importantes na física, né, que foram publicados não só no mesmo ano, mas pela mesma pessoa, o que é uma coisa impressionante. Até porque cada um desses três resultados separadamente, né, a descrição da relatividade especial, a descrição do efeito fotoelétrico e a do movimento browniano, cada uma separadamente já tem, né, a sua tremenda importância dentro da física. Mas, bom, tendo em vista que com o passar dos anos sempre existem diversas descobertas importantes no meio científico, por que que essas três, né, publicadas pelo Einstein em 1905, elas têm uma importância particular no desenvolvimento da física como um todo? A resposta para isso se baseia em como o conhecimento científico de uma forma geral avança, mas claro, né, eu vou dar um exemplo aqui particular para a física, porque é claro, o canal aqui é de física. Então vamos lá, como é que funcionou e ainda funciona o avanço na física? Normalmente funciona da seguinte forma: a gente tem momentos específicos ao longo da história em que existiram revoluções no conhecimento científico, revoluções nas concepções da física, e claro, também existem os períodos entre essas revoluções, que normalmente é onde se dá a maior parte do desenvolvimento científico, né, que a gente vai acompanhando ao longo da história. Obviamente, né, esses avanços científicos que acontecem nesses períodos aí, né, entre revoluções científicas, eles se baseiam nas revoluções científicas anteriores. Então, vou dar aqui um exemplozinho, né? Por volta ali de 1660, 1670, o Newton revolucionou a física, certo? Publicando ali as suas concepções a respeito de ótica e da mecânica clássica, que atualmente a gente conhece como mecânica newtoniana. O Newton foi, de fato, a primeira pessoa que fundamentou de uma forma consistente e matematicamente as noções que se tinha na época de ótica e de mecânica clássica, certo? A mecânica newtoniana, que a gente usa até hoje. Obviamente, esses resultados do Newton foram uma revolução. E como é que se procedeu a história depois do Newton? Os resultados, né, foi tendo um avanço científico, por quê? Que agora, né, os cientistas tinham uma fundamentação da ótica, tinham uma fundamentação da mecânica, que eles poderiam construir em cima e tentar descrever os fenômenos da natureza com esse arcabouço, né, que o Newton tinha fornecido. Então, tudo que tinha a ver com dinâmica de corpos e tudo foi utilizado na mecânica newtoniana, naturalmente, e também as noções ali que envolvia, né, propagação de luz e tudo foram baseadas nas noções de ótica do Newton. Como você deve saber, o Newton tratava a luz como se ela fosse feita de partículas, ele não considerava a luz como sendo uma onda. Por conta disso, alguns anos depois, né, lá nos anos de 1700, 1800, né, a física também passou por uma outra pequena revolução, que foi aquela que mostrou que a luz pode ser entendida como sendo um fenômeno ondulatório, certo? Por quê? Porque ela sofre difração, reflexão e interferência, né, que são os três fenômenos óticos que toda onda tem que obedecer, e que se obedece é uma onda. Isso foi considerado uma revolução por quê? Porque mudou os paradigmas que se tinha até o momento, certo? Se tinha uma noção de que a luz era feita de partículas por conta de Newton, então, né, a partir desses resultados, né, tiveram, enfim, o Huygens, o Fresnel e outros físicos também que eu não vou lembrar de cabeça, eles promoveram essa revolução no conceito da ótica, certo? Passando, né, a luz a ser descrita em termos de uma onda. Então, os avanços que seguiram, certo, a partir desses resultados, né, foram baseados em que a luz era um fenômeno ondulatório. Por conta disso, né, deve ter ficado claro que esses momentos, né, de revolução na ciência são extremamente importantes, porque eles mostram que o nosso conhecimento é limitado e que a nossa descrição até então, anterior a uma certa revolução, ela se baseava nos limites e nos regimes que a gente trabalhava.
O fato de uma das revoluções na física ter mostrado que a luz é um fenômeno ondulatório não invalida tudo o que o Newton falou antes na sua teoria corpuscular da luz. Até porque, antes de se constatar que a luz era um fenômeno ondulatório, os físicos até então utilizavam o modelo corpuscular da luz do Newton e tinham vários resultados ok. Tanto é que essa concepção do Newton de que a luz era feita de corpúsculos, ela permaneceu por muitos anos. Então, uma das coisas mais importantes que a gente tem que ter na cabeça é que essas revoluções na física, elas não marcam uma divisão entre a física errada e a física certa. Normalmente, essas revoluções aparecem, por quê? Porque a gente descobre certos fenômenos que não se adequam às descrições que a gente tinha antes. Então, o que é que a gente faz? A gente tem que aumentar as nossas teorias, as nossas leis, para tentar descrever o que a gente já observava e o que a gente passa a observar. Normalmente, o que essas revoluções falam para a gente é o quê? Olha, os fenômenos que nós estávamos analisando eram fenômenos em um regime específico em que a física nova e a física antiga mais ou menos convergem, não tem muita diferença. Porém, quando você sai desse regime, quando você tenta resolver coisas mais amplas na física, você precisa de uma nova física, que aí sim é marcada por alguma ruptura do conhecimento até então, né, com uma certa revolução. E é aí que nós voltamos para a importância fundamental desses três trabalhos do Einstein, certo? A descrição da relatividade especial, do efeito fotoelétrico e do movimento browniano. Como a relatividade é uma das coisas mais estereotipadas na física, eu vou deixar ela por último, certo? Porque a revolução que a relatividade gerou, né, muito provavelmente você que está me ouvindo já conhece. Então, primeiro eu quero falar a respeito das revoluções geradas pelo movimento browniano e pelo efeito fotoelétrico. Então, né, primeiramente, caso você não conheça, o que é o movimento browniano? No início ali dos anos de 1800, se não me engano, 1817 ou alguma coisa do tipo, constatou-se que quando você pegava grãos de pólen e colocava em alguma bacia, algum copo com água parada, esses grãos de pólen não ficavam parados. Eles ficavam fazendo uns movimentos meio esquisitos, movimentos enfim, não esperados. E claro, o movimento browniano não é exclusivo de grãos de pólen. Ele acontece sempre que você pega, né, algum material ali bem pequenininho, de massa também bem pequenininha, né, comparado ali a um grão de pólen, e coloca, em algum líquido. Então, primeiro de tudo, por que que o movimento browniano acontece, certo? Por que que esse grão de pólen fica fazendo esses movimentos meio esquisitos? Ele fica pelo seguinte: ele é bem pequenininho e tem uma massa bem pequenininha, para que as colisões das moléculas de água nele façam com que ele se movimente, certo? Quando você põe o seu dedo, por exemplo, você não sente as moléculas de água batendo no seu dedo. Mas por quê? Porque a massa do seu dedo é bem grande e o seu dedo também é bem grande. Quando você coloca um grão de pólen, ele é bem pequeno e bem leve. Ele é pequeno e leve o suficiente para que essas pancadas das moléculas de água, certo, nele, façam com que ele fique mudando a sua trajetória de um jeito meio doido. Por que demorou tanto tempo para que se conseguisse explicar o movimento browniano? Isso acontece pelo fato de que antes de 1900 não era um consenso de que a matéria era feita de átomos. Muitos cientistas achavam que a matéria era algo contínuo, não existia essa discretização da matéria em moléculas, em átomos, muita gente não acreditava nisso. E de fato, se você pensa na água como sendo um contínuo e não composta de diversas moléculazinhas de água que ficam se movimentando de um lado para o outro, é muito esquisito o movimento browniano e realmente é complicado você tentar explicar exatamente por que que ele acontece. O que o Einstein fez para descrever o movimento browniano foi considerar exatamente isso. O movimento, ele é dado exatamente pelos choques que você tem das moléculas de água nesse objeto. Ele fez uma descrição estatística e publicou exatamente, né, enfim, a descrição do movimento browniano, mostrando que segue um princípio de difusão. Mas aí você pode falar para mim: ok, até antes de 1900 não era consenso de que a matéria era feita de átomos. Porém, existiam muitos cientistas, né, por exemplo, o próprio Boltzmann, existiam muitos cientistas que se apegavam nessa ideia de que a matéria era feita de átomos. Então, ou seja, a hipótese atômica não foi criada pelo Einstein. Então, por que que o resultado dele, dessa descrição do movimento browniano, foi tão importante para a física? Ela foi importante pelo seguinte: os principais resultados, né, que se tinham apoiando a teoria atômica eram resultados que tentavam explicar a termodinâmica, que era totalmente fenomenológica, em termos da hipótese atômica, certo? Ou seja, explicando os fenômenos de gás, a equação PV igual a NRT, né, baseado no comportamento microscópico da matéria. E de fato, os físicos que tentaram mostrar que a termodinâmica pode ser explicada, né, se a gente leva em conta que a matéria era formada de átomos, eles conseguiam chegar em PV igual a NRT, eles conseguiam chegar nos resultados termodinâmicos. Porém, uma descrição teórica chegar num resultado não significa que todos os pressupostos dela estavam corretos. Só significava que, se você considerasse que a matéria era composta de átomos, a gente chegava naquele resultado. Porém, poderia ser que ela não fosse composta de átomos. A gente precisava de resultados que garantissem que aquilo era verdade. Muitos físicos na época falavam que você, né, descrever a matéria como se ela fosse composta de átomos era somente um artifício matemático que chegava nos mesmos resultados, mas não tinha física a respeito. Então, como é que poderia ser mostrado que, de fato, a hipótese atômica era um fato, né? Como é que a gente poderia mostrar que a matéria era feita de átomos?
Caso você já tenha estudado, né, termodinâmica de uma forma um pouquinho mais aprofundada, você deve saber que o motivo pelo qual a gente consegue, a partir da descrição microscópica, obter as informações termodinâmicas, isso só é possível porque os sistemas termodinâmicos são grandes o suficiente de forma que os comportamentos que a gente observa no macroscópio são os comportamentos regidos pelas médias dos constituintes pequenos. Então, por exemplo, você muito provavelmente já deve ter ouvido aquele resultado de que a temperatura, na verdade, está relacionada à energia cinética média das partículas. A termodinâmica é basicamente a área feita em termos das médias das coisas microscópicas. Por conta disso, uma das formas de você mostrar que a hipótese atômica era correta, certo? Ou seja, os constituintes da matéria realmente eram microscópicos, era você tentar mostrar flutuações dessa média. Porque, por exemplo, quando eu falo que a temperatura está relacionada à energia cinética média das partículas, isso não quer dizer que todas as partículas têm a mesma energia. Significa que, na média, a energia delas é igual. Mas, ou seja, existem flutuações. Pode ter partícula com um pouquinho mais de energia, com um pouquinho menos, certo? Na média que a gente obtém a termodinâmica. Então, uma das maneiras que a gente tem para mostrar, né, que, de fato, os constituintes da matéria são átomos e que a termodinâmica pode ser explicada por conta dessa hipótese atômica, era mostrar exatamente desvios estatísticos da termodinâmica. E é aí que entra o movimento browniano. O movimento browniano é exatamente uma das formas que você tem de analisar essas flutuações. Quando você coloca o seu dedo dentro da água, você não sente as colisões exatamente pelo fato do seu dedo ser muito grande e ele ter uma massa muito grande. Você não consegue distinguir, certo? O seu dedo, ele é muito macroscópico para você conseguir distinguir esses choques das partículas. Porém, quando você coloca um grão de pólen, que é visível a olho nu, mas que é pequeno e leve o suficiente para poder, né, sentir de forma mais efetiva essas pancadas das moléculas de água, aí sim você consegue ver essas flutuações por conta da hipótese atômica. Na descrição que o Einstein fez do movimento browniano, ele chegou em uma expressão que poderia ser medida em laboratório, baseada no caminho médio, né, que o grão de pólen faria lá dentro da água. E a partir dos resultados do Einstein, era possível calcular com bem mais precisão do que se tinha na época a constante, né, o número de Avogadro, que é, né, extremamente importante para a hipótese atômica, como você deve saber, certo? Que é o que define um mol. O resultado do Einstein é tão importante que, quando ele publicou, ainda não se tinha como um consenso da hipótese atômica. Ele publicou esse resultado, né, em 1905. Em 1910, era raro você encontrar algum cientista que não, né, aceitava a hipótese atômica. Então, né, o resultado do Einstein foi um resultado que permitia calcular com precisão e mostrar, né, de uma forma bem mais prática, né, bem mais visível, que de fato a hipótese atômica era uma hipótese correta. E bom, aproveitando o bonde, né, de descrever a matéria e as coisas que nós vemos como sendo compostas, né, de partículas pequenininhas, certo? Os átomos e as moléculas, a gente pode passar então, né, para um dos resultados, né, o segundo aqui que eu vou fazer na ordem dos publicados pelo Einstein em 1905, que é o efeito fotoelétrico. Caso você não conheça, o efeito fotoelétrico é o seguinte. Quando você pega uma chapa metálica e você joga nela luz, dependendo da frequência que você joga, o que se observa é que elétrons são ejetados dessa placa. Ou seja, a luz consegue arrancar elétrons presentes na chapa metálica. Esse fenômeno, obviamente, já era conhecido antes de 1905, certo? O Einstein não foi a pessoa que observou esse fenômeno, certo? Ele fez a descrição teórica dele. Porém, as pessoas não sabiam explicar o porquê do efeito fotoelétrico. E alguns resultados eram difíceis de explicar. Por exemplo, dependendo da frequência que você jogava, né, dependendo da frequência da luz que incidia nessa chapa metálica, os elétrons não eram arrancados da chapa. Os elétrons só eram arrancados a partir de uma determinada frequência. Então existe uma frequência, que a gente chama de frequência de corte, que se você ilumina essa placa com uma frequência maior, são ejetados elétrons. Se você ilumina com uma frequência menor, não são ejetados elétrons. E é uma frequência bem específica, realmente é uma mudança abrupta. Essa mudança abrupta, dependendo da frequência da luz que incidia sobre a chapa metálica, ela não era explicada se você levasse em conta que a luz era uma onda eletromagnética, como era realmente a descrição da luz até então. Além disso, existiam alguns outros resultados que a teoria ondulatória da luz, certo? A teoria da luz como sendo uma onda eletromagnética, não conseguia explicar. Eu não vou ficar aqui detalhando um por um, porque a minha ideia nesse vídeo não é explicar o efeito fotoelétrico, e sim, né, comentar um pouquinho sobre o geralzão e por que ele foi tão importante, né, claro, baseado aqui no nosso dia do físico. E como é que o Einstein fez para poder resolver esse problema? O que o Einstein fez foi basicamente falar que a luz era composta de pequenas partículas chamadas fótons e que a energia de cada um desses fótons era proporcional à sua frequência. Aí tem diversas propriedades. O fóton não pode ser absorvido parcialmente, ou ele é totalmente absorvido, ou ele não é absorvido. Enfim, tem algumas propriedadezinhas, mas basicamente o que o Einstein fez, né, foi falar que existe uma partícula de luz. E você introduzir uma partícula para a luz, certo? Na qual a energia é proporcional à frequência, é equivalente a você quantizar a energia da luz. Ou seja, quando você pega a energia de uma onda luminosa, ela não é totalmente contínua, ela é discretizada.
Certo? Porque toda energia, certo, de uma luz com determinada frequência, ela tem que ser múltipla de uma energia mais fundamental, que é a energia do fóton. Eu acho que eu não preciso falar porque que essa ideia é tão revolucionária. Ele basicamente falou que a nossa descrição da luz, ela estava incompleta. Basicamente ressuscitou uma ideia antiga de que a luz era feita de partículas. Anos mais tarde foram aparecendo descrições de outros fenômenos baseados nessa ideia. Um muito famoso é o efeito Compton, talvez você já tenha visto. E o mais interessante é que essa revolução que o Einstein promoveu, certo, na ideia da quantização da energia da luz, certo, em termos do fóton, ela ressuscitava uma das coisas, né, lá atrás, uma das ideias antigas, né, proposta pelo Newton, de que a luz era composta de partículas, mostrando que grande parte dessas revoluções que aparecem na física não necessariamente invalida a parte anterior, ela simplesmente aumenta o leque. E aí muitos de vocês já devem ter visto, né? Enfim, depois surgiu um monte de coisa, né? Surgiu a mecânica quântica muito baseada nessas ideias também. Você já deve ter ouvido falar aquela coisa de que ah, uma partícula ou o fóton pode ser tanto uma partícula como uma onda, ela é uma onda-partícula. Na prática mesmo, né, a descrição mais correta que a gente tem matematicamente é que todas essas partículas, na verdade, são excitações de campos. No caso, o fóton é uma excitação do campo eletromagnético. Quando você trata as partículas, né, e, enfim, as entidades quânticas como sendo excitações de campos, você não tem nenhuma inconsistência, né, por exemplo, no comportamento corpuscular e ondulatório. Mas enfim, como uma excitação de um campo quântico é uma coisa muito abstrata, esses resultados foram sendo descobertos ao longo da história. Primeiro mostrou seu comportamento ondulatório da luz e depois mostrou que ela tem, né, exatamente um caráter corpuscular. Da mesma forma com as partículas, mostravam-se que antes ela tinha um comportamento corpuscular e depois com de Broglie mostrou-se que ela também tinha uma onda associada. Mostrando que a ciência, de uma forma geral, ela tende a complementar as teorias anteriores e não necessariamente jogá-las fora. E agora, claro, né, só faltou falar da terceira revolução promovida pelo Einstein, que foi com a relatividade especial. No caso da relatividade especial, eu nem vou me alongar tanto, porque eu tenho bastante vídeo falando sobre a relatividade. Eu vou me limitar aqui a falar que a relatividade especial, ela complementa uma das teorias mais usadas e que antes se tinha uma noção de ser a mais consolidada de toda a física, que era a mecânica clássica. A relatividade, ela foi extremamente importante, porque ela mostrava que os princípios fundamentais da mecânica clássica, da mecânica newtoniana, eram incompletos. Eles só estavam ok, eles só estavam de acordo em um regime muito específico, que eram os regimes de baixas velocidades e baixas energias. Alguns de vocês já devem ter ouvido falar, né, naquela ideia de que ah, não foi o Einstein que propôs a relatividade. O Poincaré antes já tinha proposto e ele não recebeu crédito. Ou o Lorentz antes já tinha proposto as ideias e ele não tinha recebido crédito. E é um pouco injusto falar assim. De fato, antes do Einstein, já se via uma inconsistência entre as ideias da mecânica clássica e o eletromagnetismo de Maxwell. E como a mecânica clássica já era uma coisa muito bem consolidada, né, e funcionava a rodo, já tinha séculos que se usava a mecânica clássica e tudo certo, ninguém pensava em alterar a mecânica clássica. Praticamente nenhum físico queria abrir mão dos princípios da mecânica clássica, que eram os princípios mais bem estabelecidos e aceitos, né, provavelmente na física naquele momento. De fato, Poincaré e Lorentz publicaram diversos resultados com diversas equações do tipo da dilatação do tempo, da contração dos comprimentos, porém, todos esses resultados não levavam em conta o real significado que eles tinham. Na época, se achavam que o campo eletromagnético ele se propagava em um certo meio que se chamava éter, certo? Já deve ter ouvido falar, o éter lumífero, certo? Alguma coisa do tipo. As relações que o Lorentz e o Poincaré obtiveram, não só os dois, mas outros físicos também, tipo o próprio Fitzgerald, enfim, tem outros físicos que chegaram em relações semelhantes, foram relações que o éter tinha que se comportar para que não violasse ali os princípios da mecânica. Ninguém abria mão dos princípios da mecânica. Todo mundo achava que o eletromagnetismo tinha que ser consertado, ou então que a gente tinha que determinar como era o comportamento do éter. É por isso que o Einstein tem o crédito que tem com a relatividade especial e é por isso que ele foi tão revolucionário. Foi o Einstein que chegou e falou assim: ô, minha gente, tem uma inconsistência. A gente tem que abrir mão de alguma coisa. A natureza está evidenciando para a gente que os princípios da mecânica estão com problemas. A gente tem que abrir mão desses princípios e tentar obter uma coisa mais fundamental. E foi aí que o Einstein chegou e publicou, né, mostrando que todos os referenciais inerciais são equivalentes e a partir daí, né, tirando as relações, né, da relatividade especial. Ou seja, o Einstein com a relatividade especial basicamente, né, reinaugurou os princípios que a gente tinha da mecânica, mostrando que não, a mecânica newtoniana não estava errada. A questão é que ela vale para um regime de baixas velocidades e baixas energias. Se você sai desse regime, a gente tem, né, que ter uma teoria consistente com os dados que a gente tinha no momento, que aí sim, né, vem a relatividade especial, tão revolucionária e que, obviamente, você, meu ouvinte, já ouviu falar dela a rodo. Mas bom, é basicamente isso. Três resultados importantíssimos para a história da física separadamente, publicados pela mesma pessoa no mesmo ano, certo? Que foi o ano de 1905, gerando a partir daí 19 do 5 como sendo o dia do físico. Então, claro, né, para você que está me assistindo, que está no contexto da física, né, feliz dia do físico para você e para todos os aspirantes e que um dia serão os futuros físicos aqui do país.
Mas bom, era basicamente isso que eu queria falar aqui no vídeo. Se você gostou, não deixe de dar o seu gostei, certo? Se inscreva no canal e não deixe de ativar o sininho para sempre receber as notificações dos próximos vídeos. Né? Claro, compartilhe com seus amiguinhos e também cogite ser membro aqui no canal. No mais, você achou que faltou falar alguma coisa? Tem algum comentário que você queira colocar aqui? Gostou do vídeo? Não gostou? Enfim, use aqui os comentários, deixe seu comentário e use-os a seu favor. No mais, obrigado por você que ficou até aqui e até o próximo vídeo.